agora não ladra, mas há bocado chateou-me. Há bocado voltei para trás. Ele está ali naquela casa. O gajo ali olha para mim. Será que ela consigo passar? Ou não? Pessoal, será isto um rip ou será um sucesso? O gajo ali a olhar. Ainda está a olhar. Há bocado foi o rip. Ainda lá está. Será que vai ser um sucesso? O gajo ali. Maybe. Not. There. É o gajo ali. Eu agora não vou voltar para trás nem pensar. Estou exausto. Cadê ele? Olha o gajo. Olha o gajo ali. Escondido. Ali. Olá! Então! Chato! Olha o seu chato! Quero que eu volte para trás, mas eu não vou voltar para trás não. Nope! Cansado para voltar para trás 1 km. Sem abusos, claro. Ali 500 metros tem que voltar para trás. Que do gajo. Não vou voltar para trás, não. Não. Já deu. Oh. Oh, crudo. Yay! Olá! Tantos! Olá! Tantos! Olá! Não me sujo! Opa! Bem. Sujou-me aquilo. Yay. Obrigado por me sujar as calças. Abri isto. Isto não sei. Ou sei. Está-me sujo. Dá para tocar, tá, vai?